Acho que eu nunca apareci aqui falando palavrão, mas hoje eu apareci, hoje vou aparecer e vou falar, porque a gente mostra a realidade, né? Que eu não sou aqui esse povo que finge que não fala um palavrão, que não fala nada, que não sei, que é mentira. Que a gente é real, é da real, é da verdade. A gente fala quando tá com o olho fervendo, o sangue fervendo, borbulhando. E aí, mas agora vamos subir, né, meu filho? Come on. Vamos subir pra casa e acabar de ver se. Ai, que vontade de chegar lá assim, ó. Pegar assim, ó, uma bomba e jogar assim, ó, pá! Lá dentro da sacada. Ver um caldo ferver. Deus do livro, camona. Gente, é miserável. É babado, né, menina? Viver aqui em Miami é uma coisa bem podre. Olha, por exemplo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ali tem pedaço de cocô. Ó, como é podre aqui, ó. Pedaço de cocô. Um em cada elevador de cocô de cachorro. Agora tem um ali esmagado. Eu acabei de dar umas cacetadas no teto, porque o vizinho de cima, os vizinhos de cima, parece que estão assim, propositalmente pulando pra andar. E a gente não pode nem ter, a gente não tem nem o direito de tentar tirar um cochilo, porque tá morta, gargalada de náuseas ainda por causa da recuperação da intoxicação alimentar. E aí, esse é o babado, porque eu tava assistindo a Olivia Blossom, que eu amo, amo. E ela, tadinha, tá lá gargalhada com a vizinha fazendo abuso também, com a mesma granguena de barulho. Meu Deus! E aqui, assim, o povo nos Estados Unidos não tem noção de nada. Vizinho é uma raça do cão. Eu tô falando da minha experiência aqui em Miami. Raça miserável. E assim, não é só de hoje, não. É de qualquer hora da madrugada, especialmente os vizinhos do diabo que moram na parte de cima. Gente, o povo é muito egoísta, é muito sem noção, é muito chupacabra, é muito tudo que não presta, sabe assim? Aí também tem a vizinha que, tipo, 8 da manhã, 7 e pouco da manhã, coloca o som. Aí às vezes tá 10 da noite, 10 e pouco da noite, tá com som ligado. E assim, é muito chato isso, velho. O povo é muito egoísta, principalmente. E aí, ó, vim trazer baby fresh pra fazer xixi. Quente, quente, quente. E o parque dos cachorros também. Podre. Podre de merda que o povo não pega. Você anda pelos corredores dentro do condomínio. Podre porque tem mijo e cocô lá que o povo não pega, gente. É dentro do prédio. É no carpete do corredor, gente. Eu vou te falar, é o mais. Ai, meu Deus, oh, Iesa! Muito bem, bebezinha. Não. É o falejo isso, viu? É o falejo isso. Deus livre, ainda bem que agora estamos subvertendo. Espero que o próximo lugar seja assim maravilhoso para viver na comunidade, porque aqui em Miami, não quero Miami para morar nunca mais. Mas assim, nunca mais, por muito, muitos, muitos, muitos motivos. Por muitos motivos. Deus livre. A gente vai a podre imunda e horrorosa. Eu ia sair por aqui pelo portão, mas tá quebrado. Não funciona. Alguém já quebrou também. Esse é um portão que vive conjuntado também. O povo não tem zelo pelas coisas que usa. Que usam. Ai, crendo Deus Pai. E a raiva que eu tô desses vizinhos de cima. É um casal. Às vezes eles recebem pessoas, não sei que hora da madrugada, tá lá, taranã, taranã, e a varanda tremendo, tremendo de coisa de risaiada, e abre porta que você consegue. Eu dar fé de como eles abrem e batem a porta de correr da varanda. Olha lá, lá em cima, da desgraça. Ai, que raiva, viu?
acabando de ver ali, ó, pendurado na varanda. Miserável, ruim, satanás, podre. Ai, que raiva. Muito estressado mesmo, muito estressado. Muito estressado. Você paga caro pra ficar estressado. Pra ficar estressado. Esse caralho de Miami. Esse caralho desse lugar. O que é uma pena, porque é um condomínio muito legal. Na teoria da conspiração, seria muito legal, né? Essas são as mazelas de se viver em Miami, que o povo não conta, mas eu conto aqui. Deus livre. Eu queria estar ali, ó, no meio do barco, subvertendo, igual aquele povo ali, curtindo o domingo e pronto. Vem, meu filho. Deus o livre. Olha lá em cima, o homem bem fazendo um churrasquinho ali na varanda dele, bem particular, bem luxuoso. Oi, Mufi, pra onde quer ir? Ali, ó, naquela casa ali, ontem tava um festaiê, o povo fervendo de tocar funk. E ali, ó, tem um moço ali que tava olhando. Oi, moço, o que passou? Diz que hoje encontrou outra pessoa no ar, tem algum lugar desse rio aqui. Deus o livre. Nesse mesmo prédio, assim que eu cheguei, tinha um corpo aí, ó. Fechou de polícia, foi babado. Olha, vai, a mulher, vai dançar. Aqui não é igual o Brasil, que o randandandandandan é de moto, né? O randandandandandan aqui é de barco lá. Aqui, esse é o Bafos, o Randandã. E aquele ali é gêmeo. Dança, dança, baila, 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 mulher. Taquera que tá. O que que tá lambendo, cachorro? Vambora. Vem, vambora. Acho que eu nunca apareci aqui falando palavrão, mas hoje eu apareci e hoje vou aparecer e vou falar, porque a gente mostra a realidade, né? Que eu não sou aqui esse povo que finge que não fala um palavrão, que não fala nada, que não sei, que é mentira. Que a gente é real, é da verdade. A gente fala quando tá com o olho fervendo, o sangue fervendo, borbulhando. E aí, mas agora vamos subir, né, meu filho? Come on. Vamos subir pra casa e acabar de ver se... Ai, que vontade de chegar lá assim, ó. Pegar assim, ó, uma bomba e jogar assim, ó, pá! Lá dentro da sacada. Ver um caldo ferver. Deus do céu, come on. Gente, é miserável.